Nega, velho. Aqui, preta. Dá uma esticadinha. Dá uma. Vai, preta. Estica os músculos. Alongamento. Nega. Tu, gata. Nica, preta, grita aqui. Se eu não gosto, eu não gosto, eu não gosto. Eu sou feio. Pelego, velho. Barriga cheia, né, gato? Ainda assim queria pegar o passarinho daí. A preta atacou ela de pegar o pássaro. Que ela achou ali? A gata te abandonou, preta? A tua amiga? Te abandonou a gata? Preta? Olha aqui, ó. Preta, tá faceira, preta? Tá faceira? É, nega. Não, não precisa vir aqui. Fica lá. Volta. Pode voltar lá. Tem lugar. Vamos ver o que a branca tá fazendo. Vou olhar o jogo? Tô olhando. Golaço. Né, preta? É, gol, preta. Vem. Também do Leandro Damião, quando ele estava ansiando por marcar um gol pela seleção brasileira, teve.